Yumi! O quê? Antigamente a gente sempre comemorava o sextou da Yumi, porque ela trabalhava no escritório. E de umas semanas pra cá, desde que ela saiu, a gente não tem comemorado o sextou, né, Yumi? Mas hoje a gente vai, porque rapidinho abre uma lanchonete aqui perto de casa, a gente vai lá. Vamos ver se a comida é gostosa, é a primeira vez que a gente vai. E toda vez eu passo na frente dela e dá vontade de comer. Aí a gente vai lá agora. E a Yumi tá se recuperando, como vocês podem ver. Da gripe dela. Se bem que pelo vídeo anterior vocês viram, né? Na gripe ela tem umas pausas. Você não viu o vídeo ainda, né? E tá, vamos lá ver se a comida é boa. Você tem que me mandar antes de ficar enviando os vídeos. E depois a gente vai assistir um filminho. Faz parte? Não faz parte. Mas, são coisas que eu não quero mostrar. Lugar, parece uma casinha de brinquedo. Dá pra atravessar? Dá. Gente, a Débora é muito menininho com sorvete. Ela pediu um brigadeiro aqui na lanchonete e o brigadeiro caiu. Ela catou, tirou a terra e tá comendo de novo. Não deixei cair. Ei, Yumi. Vamos comer, vamos ver se é bom. Batatinha, porção de batatinha e esse churrasquinho, né, que você pediu. É, esse churrasquinho aqui e uma porção de batatinha. Será que vai ser bom? Ah, acho que sim, eu gostei daqui já. É. A primeira impressão foi muito boa. Bem brigadeiro gostoso, tava bom, né? Brigadeiro. Com terra ficou melhor? Com terra deu um gostinho a mais, uma crocância, né? Então vamos pedir. É. A batatinha chegou. A Yumi tá assistindo o vídeo que eu fiz, o anterior, pra ver o que, que foi que eu postei dela, sobre a gripe dela. Vamos comer batatinha agora. O lanche acabou de chegar. Será que é bom, Yumi? Tá com cara bom. Acabamos de comer agora. O que você achou, Yumi? Ah, muito bom. Nossa, tava muito gostoso. Uma delícia. Gostei muito também. A gente comeu um pão com alcatra, alface, tomate, cebola. Muito gostoso. Agora vamos assistir um filminho, né? Você quer assistir o Hotel Mumbai? Obrigado.
entrevista que a gente tava falando, né? As coisas mais imprevisíveis. A gente tinha combinado que a gente ia ver um filme. E aí, chegando aqui, a Débora acabou tendo que trabalhar e eu vou ter que trabalhar também. Então o filme vai ter que ficar para outro dia. A gente chegou em casa agora, eu vou só descansar aqui um pouquinho. E daqui mais ou menos uns 10 minutos eu vou voltar. Eu tentei fazer uma edição diferente nesse vídeo, intercalar os vídeos de desenho e a filmagem minha com a Débora. Eu queria saber se vocês acham isso legal. Às vezes eu achava que as filmagens só com desenho estavam ficando meio longo, e queria saber que jeito vocês preferem. Deixa aí nos comentários. E como sempre, se inscreve no canal. Quarta-feira tem mais um vídeo. Curte o vídeo, compartilha com quem vocês acham que vai gostar. E é isso aí. E o vídeo sobre desenho rápido e desenho depressa, até sexta-feira, tá no ar. Valeu, gente. Obrigadão.